animação é tudo e é o próprio cinema. Porque quando as pessoas falam o efeito especial, ah, o efeito especial exagerado. Não, o efeito especial é o próprio cinema. Porque se não pudesse colocar 24 fotos virar um movimento, não existia cinema. E a animação, que é anterior ao cinema, a decupagem cinética, digamos, cinemática, ela é a própria animação. Então, antes de existir o cinema, a animação já era uma perseguição humana a partir das lanternas mágicas, né, de uma série de aparelhos, otrópicos, e que nesse esporte. A animação é uma simulação do movimento. Para mim, o sistema de animação é um lugar onde você consegue visualizar um universo mágico, né, um imaginário tomando forma. Todo filme é animação, porque trabalha com a persistência da retina. É um conjunto de fotografias que geram esse movimento. Então, essa é a base da animação. Na verdade, a animação veio antes, né? Porque essa persistência retiniana foi primeiro descoberta através de pequenas animações rudimentares que foram feitas por alguns aparelhinhos, né, que vão girando e você vai vendo, tendo a ilusão, né, do movimento. Bom, o cinema de animação, acima de tudo, é linguagem, né? Mas também é arte, é técnica, é tecnologia. O elemento principal do cinema é a animação. O cinema de animação, né, a animação em si acabou herdando elementos da linguagem cinematográfica, né? Então, a animação, ela é muito confundida com desenho animado. Mas o desenho animado é a parte mais visível da animação. Uma ação, ela pode ser algo muito amplo, com muitas técnicas diferentes. Então nós temos pixelation, stop motion, animação com areia, pintada em vidro, com técnica de recorte, né, com técnica de luz. Então a animação é um complexo que está nos cercando cada vez mais e que está sempre presente dentro do cinema. Mesmo o cinema com atores, você tem sempre a animação ali que às vezes você nem percebe. Porque a animação é a base de tudo. Se você entender o efeito que cada frame faz, você consegue. É como se você atuasse diretamente no DNA, em cada célula daquela película que faz um filme. Olha, a gente vai falar de um pioneiro que é um mestre fantástico, né? Porque daria um documentário, inclusive eu já fiz um documentário sobre ele, que é Chico Liberato, né? Todo mundo cita Chico e eu acho que a família do Chico até hoje faz um trabalho incrível, né? Para o mercado de animação baiana. Agora, a gente tem no início, né, junto com Chico Liberato, a gente teve uma parceria com o Juarez Paraíso, Humberto Rocha e o Silvio Robato. Então, para a primeira, foi um diálogo entre eles ali, para a primeira produção, que foi em 1972, e foi um curta chamado Ementário. E aí, depois, Chico, ele continua na animação, né, com Boi Aruá, que é o que a gente conhece e ouve falar mais. Chico Liberato, ele é um revolucionário como ser humano. Quem conhece ele e a família dele sabe que a própria maneira dele viver já é uma coisa revolucionária. É uma união holística entre o bem-estar e a arte, certo? E ele transita ali, né, a natureza, ele vive intensamente as questões culturais, como o sertão, a questão indígena, certo? É um homem que tem a história de ser um artista plástico e de um artista gráfico, que inova na Bahia, que vai para o Rio de Janeiro, que volta para as novas técnicas, certo? Que participa da Bienal, a Bienal Proibida, certo?
que influencia outros grandes artistas baianos. Ele encontra tempo de fazer desenhos animados, numa época em que pouca gente fazia. E ele faz um longa-metragem, certo? Que é um marco histórico no Brasil, né? Que é o Boi Aruá. Então, aquela técnica de pintar acetato envolve muitos desenhos. Você faz um filme, no final você fez 500 mil desenhos. Sério, 500 mil desenhos. Então, Chico, ele representa todo esse pioneirismo, certo? E ele foi professor de muita gente. Meu pai começou a produzir, meu pai Chico Liberato começou a produzir animação quando eu tinha 4 anos. Então, no início, ele filmava a gente com a câmera 16, eu e minha irmã mais velha, e ele atuava no frame de cada captura que ele fazia, entendeu? Então, ele, às vezes, inseria fotos, e às vezes ele interferia diretamente no frame, pintava no frame a frame. Então, ele começou ali. Então, eu comecei minha vida na animação como, sei lá, cobaia, modelo, atriz, nem sei o que dizer. Mas aí, depois, meu pai começou a fazer animação ali e ele continuou. Então, a gente foi conquistando novos status. Lavadora de acetato, depois desumificar e tirar a gordura do acetato, depois desenhar, depois pintar. O filme Boi Aruá mesmo, o storyboard, que é uma obra-prima, porque ele é todo pintado com tinta acrílica, todo colorido, cada quadradinho do storyboard. Quem fez aquilo foi eu, minha irmã e meu pai, e minha mãe também, e minha tia também, Helena. E foi esse storyboard que fez o filme ganhar o prêmio da Embrafilme na época. Então, foi assim, aí depois, quando eu fui crescendo, que eu fui me tornando produtora de cultura, eu comecei a produzir os filmes de meu pai. Então, a empresa Liberato, o Estúdio Liberato, ele nasceu do talento de Chico Liberato em fazer animação. Então, hoje, ele continua pensando nisso, mas ele não tem a mesma força de trabalho que ele tinha antes. Então, a Liberato, no caso, ela começa a se diversificar. Não só produzindo coisas ainda relativas a Chico Liberato, como organizando seu acervo, criando um site com todos os filmes dele disponível para o público, em 4 línguas, fazendo um tour virtual na casa dele, cuidando do material dele. Mas ela começa a se diversificar para dar espaço para outros animadores. A gente tem alguns projetos de animação com outras pessoas e diversificando para a imagem real também. Sejam bem-vindos ao tour virtual na casa dos artistas Chico e Alba Liberato e sua família. O Chico Liberato, antes de tudo, ele tem uma mente de um artista plástico. A animação surgiu na vida dele com o impulso dele de ver aquelas coisas que ele tem na cabeça dele, nos quadros dele, em movimento. E isso está muito ligado à cultura brasileira, não vou nem dizer nordestina, cultura brasileira. Então, esse amor que meu pai tem em relação a essa temática, a essa abordagem, me contagia tanto que eu também tenho esse compromisso, eu me sinto assim como se fosse uma herdeira de alguma forma, honrar essa característica dele, que, de certa forma, é única. O filme Boi Aruá mesmo é tido como a obra mais brasileira das brasileiras. E toda a temática dele é nessa coisa da obra, da cultura brasileira. E hoje, eu abrindo para outros, vamos dizer assim, animadores, conversando com outros diretores também, eu sempre procuro
valorizar um pouco do que é brasileiro, mesmo sendo no momento mais contemporâneo, mais atual, às vezes uma pegada mais jovem, que a abordagem é diferente e tal, mas sempre um contexto assim brasileiro. Outro animador baiano que merece muito destaque enquanto autor é Caó Cruz Alves. Esse é outro que, à sua maneira de cartunista, com o seu desenho ligeiro, com a sua técnica assim, francesada, digamos, do desenho de croquis, ele apreende técnicas ágeis e tem uma extensa obra. Eu destacaria esses dois como os pioneiros que nos ilumina a todos, certo? Primeiramente, você tem que ter uma boa ideia, né, para você fazer um filme de animação. Uma ideia que será resolvida com a animação, porque às vezes você tem uma ideia que ela pode ser bem resolvida também com uma filmagem tradicional, que não precisa você colocar animação, você pega uma câmera e desenvolve e sai muito bem, né? Mas assim, quando você pensa assim, que vai ter uma coisa assim mais elaborada, que requer uma cena que é impossível fazer com cinema tradicional, aí você pensa na animação, né? E que, tipo assim, sei lá, anjos voando no céu, entendeu? Em vez de você fazer isso em chroma key, você pode fazer isso com no desenho ou stop motion, que é o sistema de quadro a quadro, né? E primeiramente assim é você ter uma boa ideia, você escrever isso no roteiro, tudo como acontece no papel, né? E você faz o storyboard, que é você define as sequências de cena, que é uma espécie de história em quadrinhos, né? E você, a partir daí, é uma referência que você vai elaborando, que vai mudando de acordo com a necessidade da própria produção do filme, né? Aí depois é você formar a equipe, passar o storyboard, serve para as pessoas, né, entender o que é que você quer, o enquadramento, né? Você passa para os desenhistas, que vai também ajudar, né, auxiliar na equipe. Você passa para o pessoal do som, para fazer o desenho de som. E é isso, tudo acontece no papel. Isso é o principal, é o início, né, de uma elaboração. Você fazer esse esqueleto, seja a planta, a estrutura do filme, ela acontece assim no papel, no desenho, como se fossem quadrinhos. Ideias, hein? Tudo pode inspirar, qualquer coisa traz inspiração, depende do momento. Eu te falei. No meu caso, muito minha família, minhas filhas, minha mulher também, muitas inspirações vêm desse convívio. E algumas passagens, às vezes uma piada, coisas assim. O criador, para você criar coisas, pelo menos para mim, é uma coisa meio imprevisível. E eu já aprendi a conviver com isso. Você não tem muito controle. Você tem coisas que você tem ideias, assim, mas que elas precisam de soluções, às vezes, como ideias, e uma solução maior para você tirar do mundo das ideias e passar para o mundo real, para o mundo da imagem, né? E aí entra o trabalho de diretor,
O trabalho do diretor principal é você tirar do mundo das ideias, é a criação, e transportar para um outro mundo. E o trabalho do diretor de animação é um trabalho muito organizacional. Animação, então, quando você tira desse mundo das ideias, né, e pretende transformar nessa linguagem, nessa narrativa, usando a técnica da animação, você precisa muita organização. A animação é um trabalho de intensa organização, aproveitamento, reaproveitamento e fluxo de trabalho, certo? Então, você tem que ser econômico, porque quanto mais você demora, muito mais tempo você vai levar. Então, você tem que ter, no processo de produção, que aí já não é mais a criação, é a produção, geralmente você tem etapas a cumprir, prazos a vencer. Então, você tem que saber lidar com isso. Os ETs estão chegando. Para mim, cinema de animação é o que você produz, de imagem animada, tá certo? Então, quando é que eu me considero um cineasta de animação? Quando eu acho que, se for botar assim nesses termos, é uma coisa mais top, talvez, foi quando eu fui fazer a série que me convidaram para fazer para o Cartoon Network do Latin America, certo? Então, esse foi o primeiro grande trabalho. Mas antes disso, eu tinha mais de 200 filmes de animação feitos para publicidade. Entendeu? Então, eu fui fazer animação para publicidade. Não fui para fazer, contar história. Porque naquela época, quando eu estou falando no começo dos anos 90, no meados dos anos 90, ninguém sonhava em fazer isso. A gente não tinha internet, você está entendendo? Então, ou você botava na TV, ou você não botava em lugar nenhum. Você chamava os amigos para fazer alguma projeçãozinha em casa. Animação é coisa cara, né, de se fazer. Primeiro ponto, é bem caro, então, tipo, conseguir financiamento para fazer um desenho animado é sempre muito difícil, porque é sempre um risco, né? Uma animação, sei lá, uma animação de 3 episódios de 7 minutos, já aconteceu, inclusive, em alguns projetos em que eu tive envolvido, da gente conseguir fazer numa coisa meio de baixo orçamento. Só que o baixo orçamento, sei lá, R$1,5 milhão, né? E aí, mais recentemente, por exemplo, em alguns projetos que eu tô envolvido, que eu tenho feito orçamento e tal, esse valor, tranquilamente, quando a gente pensa num player, por exemplo, eu quero fazer um desenho animado para estar na Disney, sabe, no Disney Plus, né, que aí você quer fazer uma coisa com boa qualidade. 3 episódios, 7 minutos, tranquilamente, pode chegar na casa, sei lá, dos 3 milhões para cima, né. Então, já começa daí, é muita grana para você conseguir financiamento para isso, especialmente nesse momento, né, em que as iniciativas de políticas públicas estão muito devastadas, então é muito difícil, você não tem assim funcionando. Já começa daí. E por que que isso é tão difícil, né? A grana, por que a grana é tão difícil? Porque você vai precisar de gente para fazer, né? Como a gente sabe, animação é uma coisa que, para você fazer um quadro, mesmo hoje em dia sendo softwares e mais tecnologias, ainda é trabalho, ainda é muito braçal, então ainda demora bastante. Então você precisa ter gente trabalhando, né? Por um tempo, por um bom tempo. Sendo que pode, sim, se a animação ser perfeita, a animação sair ruim, né? Então tem esse lado do risco. E aí, junto com isso, vem o segundo fator, né? Que é gente mesmo, né? Porque você acaba que, hoje em dia, né, mais no contexto que a gente tem hoje de home office, muitos dos melhores talentos brasileiros de animação estão trabalhando fora. Então, você conseguir montar aquela equipe que vai conseguir te entregar uma parada dentro do tempo, dentro do orçamento que você tem, com comprometimento, é bastante difícil. Tanto que, quando a gente pensa num projeto novo de animação, é sempre pensar, tá, qual é a produtora que pode se interessar por isso? Quais são os caminhos que a gente pode ter de financiamento? E essas duas coisas têm que vir sempre juntos. Quem vai ser a massa de gente que vai estar lá, tá fazendo animação e tal, tal? E quem que vai ser capaz de oferecer a grana, né, para financiar? São, acho que, as duas grandes dificuldades, né? Tanto em longa quanto em série. Acho que nos dois você tem essa dificuldade muito grande. Acho que em longa até talvez pior, porque hoje em dia, para você ser competitivo, né, você tem que fazer um longa com um pouco mais de orçamento, então acaba sendo mais caro. Então, com certeza, assim, esses dois iniciais aí são os mais difíceis para você se manter produzindo, porque hoje em dia a tecnologia avançou muito, né? Você consegue até com uma equipe não tão grande fazer uma animação bacana,
fazer uma animação legal, mas ainda assim você precisa ter uma equipe, você precisa ter gente dedicada, precisa ter acesso aos softwares, aos computadores, então tudo isso dá uma dificuldade a mais. E estando na Bahia, a gente tem dificuldade regional, né? Porque aí a gente não está nos grandes centros. Isso tem melhorado um pouco, assim, até do ponto de vista do interesse de outros, das plataformas de streaming, por exemplo, de outros players, de querer olhar para outros lugares, né? Querer narrativas mais regionalizadas. Mas ainda assim, os estúdios brasileiros são poucos e a maioria está no sul-sudeste, né? Então, na Bahia, sempre vai ser um desafio muito grande você conseguir produzir. A animação na Bahia, ela tem um gostinho de quase, sabe? Tipo, agora vai. Poxa, não deu, não foi dessa vez. Acho que é um bom resumo, assim. Tipo, a gente está sempre produzindo, se esforçando para produzir e fazendo coisas que se destacam, às vezes, em alguns aspectos, em outros, deixando a desejar. Mas, devido aos motivos que a gente já conversou, né, que todo mundo já deve ter falado aí para vocês, acaba que fica sempre com aquele gostinho de poderia ter sido. É, você tem curtas maravilhosas, longas, legais, mas se você analisa tecnicamente, está sempre no entre. A gente não assume uma estética de quem não sabe fazer e fica tentando fazer uma estética profissional de indústria, mercado, de animação, tentando um sonho de competição internacional, né? Que a gente não tem condições financeiras de fazer. E a gente podia estar buscando um estilo próprio de fazer do jeito que dá, mas a gente está buscando se adequar à realidade que não é a nossa. E aí fica sempre esse gostinho de quase foi, né? Uhum. Não é nem tão zoadinho quanto poderia ser e autêntico, assim, feito por quem não tem estrutura nenhuma e nem sabe qual é a estrutura e faz do jeito que dá, que eu acho que é muito do que acontecia no pioneirismo. O Chico Liberato mesmo tem esse destaque, porque ele é autêntico, ele é original, ele tem o estilo dele, traz para a animação o estilo dele. Não ficou tentando imitar a Disney, que era outra realidade, né? Eu acho que hoje em dia a gente tenta fazer Cartoon Network, Nickelodeon e Pixar com a realidade local. Eu acho que muito mais do que procurar fazer como essas pessoas fazem, é procurar o que a gente tem de melhor para fazer aqui, do jeito que dá para fazer aqui. Porque, inclusive, é isso que os mercados internacionais procuram. Porque pensa, Nickelodeon, Cartoon Network já tem demais. Mas o que poderia sair daqui se a gente tentasse olhar para nós e fazer do nosso jeito, talvez pudesse ser bem melhor do que está sendo feito hoje. Eu acho que a gente é colonizado num nível que a gente fica querendo entrar em um jogo que a gente não tem chances, né? Que é esse jogo do bilionário da indústria da animação. A gente não tem chance aí. Talvez seja o caso da gente entender como fazer com a nossa realidade. E aí, o Nubas, Jamile, Cíntia, o Mirá, são espaços onde a gente está pensando isso. Então, quando a gente fala em história da animação, quando a gente fala em mercado de animação na Bahia, a gente pensa em Salvador, né? Então, talvez, como eu posso definir o mercado de animação em Salvador? Porque na Bahia a gente tem produção na região ali de Vitória da Conquista, a gente tem no Recôncavo, mas ainda são produções que a gente, né, assim, a gente ainda não tem uma cadeia de animação articulada no estado, então a gente não tem contato com essas pessoas que estão produzindo e que eu sei que estão produzindo. Então, como professora lá da Universidade Federal do Oeste da Bahia, tem gente produzindo animação lá. Inclusive, pela Lei Aldir Blanc, teve um curso de animação lá, agora em 2020. Então, tem algumas pessoas produzindo e pesquisando, mas a gente não tem muito acesso a isso, nem regionalmente, muito menos nacionalmente falando. Aí, para definir esse mercado baiano, eu acho que a gente se restringe, acho que a primeira coisa, né, a gente termina sempre se restringindo ao que a gente tem aqui em Salvador. Essa é a primeira coisa. E aí eu penso, assim, que é um mercado ainda de muita luta, né, a questão de estar distante do Rio e São Paulo, desse eixo,
interfere, né? Na minha pesquisa mesmo do doutorado, isso aparece assim mesmo muito evidente. A gente sabe que tem articulações aqui no Nordeste que são bem importantes, no Nordeste Lab, por exemplo, e diálogos, inclusive com o pessoal de Manaus, né, de Pernambuco. Mas é assim, apesar da gente participar dessa rede enquanto agentes aqui de Salvador, ainda é um mercado que eu acho que a gente pode definir como mercado assim, de resistência, de luta, de dificuldades, mas assim, criativo e com bastante potencial de desenvolvimento. As coisas que eu fui aprendendo sobre animação, que todo mundo que trabalha no Mirá aprende sobre animação, a gente aprende desenvolvendo projetos. E os projetos foram surgindo, a gente foi sendo soterrado por projetos, não havia uma captação pensada, né? Nem um projeto pedagógico estruturado. Então, os projetos foram acontecendo, a gente foi aprendendo e construindo um núcleo desse jeito. Só depois da bicicleta do vovô, né? Depois dessa sequência de projetos comerciais, principalmente depois dos pequenos narradores em 2018 já, que a gente parou para pensar um pouco. Lá em 2017, quando terminou a bicicleta do vovô, as meninas que fizeram parte do projeto se organizaram, porque elas acharam que foi muito pesado o trabalho e que não deu para aprender tanto quanto elas gostariam. Elas se organizaram para fazer um projeto chamado Quintal, que é um projeto de Carol, Thaís e Mari Neto. Elas três fizeram esse projeto como Pibexa, da Proeste, um projeto de experimentação artística para estudantes, e elas foram contempladas e criaram a proposta do Quintal no Pibexa. E esse projeto acabou virando um projeto do Mirá também, do Núcleo, né? Que está sendo desenvolvido lá desde 2017 até hoje. As ideias podem surgir de coisas muito diferentes. Às vezes, uma lembrança de infância pode ser uma boa ideia, principalmente quando a gente pensa em animação para crianças, né? Às vezes, quando você vai olhar, por exemplo, eu olho muito para a história da minha cidade de Natal, que é Feira de Santana, tem uma ligação muito forte, assim, de pesquisar a história da cidade. Então, muitas ideias vêm daí, né? Eu tenho, hoje em dia, assim, uma pilha de coisas, cordéis e livros, então, às vezes, eu revisito ali, é bacana. Às vezes uma música, às vezes uma troca, uma conversa, assim, sabe, com os amigos, isso vem de muitos lugares. Mas, na maior parte das vezes, as ideias vêm de outras obras que eu assisto, que eu consumo. Acho que isso deve ser comum entre os roteiristas, né? Então, a gente está sempre pensando, né, à toa que sempre que surge uma nova obra, algo que chama muita atenção, você vê uma série de clones, né, que vão ali muito próximas. Porque geralmente a gente está sempre buscando o que vai ter sucesso. E no meu caso funciona muito bem fazer meio com balanço, tipo, poxa, essa obra aqui, eu adorei ela, sei lá, adorei mais três ou quatro obras do mesmo gênero dela, o que é que eu faria de diferente, né? O que é que eu colocaria de novo, o que é que isso aqui me interessa em termos de minhas sensibilidades, o que eu gosto de ver representado. Então, acho que minhas ideias vêm desse turbilhão de coisas, várias coisas da vida, mas sempre que eu paro, né, e posso, tipo, ver muitos desenhos animados, ler muitos livros, jogar muitos jogos, isso vai mexendo na minha cabeça e sempre sai alguma ideia nova ou algum interesse novo daí. Minha escrita do roteiro é basicamente assim. Eu vejo um filme, ou vários filmes, ou vários vídeos. Tem aquele site archive.org. Você coloca, sei lá, vídeos de VHS, vídeos de coisas antigas, comerciais de TV, tipo, do mundo todo. Aí, normalmente, o que eu faço é baixar esses vídeos, algum desses vídeos, assim. Tipo, às vezes de forma aleatória, às vezes eu pego um filme que eu tô assistindo que eu gostei. E daí eu vou no Vegas, corto esse vídeo em partes interessantes, assim. Tipo, coisas que chamaram a atenção, coisas que podem virar outras coisas. E daí eu faço meio que uma remontagem, assim. Primeiro eu faço essa montagem. Eu pego esses vídeos e faço uma montagem, assim, de forma que conte uma história. De forma que, na minha cabeça, eu consiga vislumbrar uma linha entre aqueles vídeos que normalmente são aleatórios, normalmente não tão ligados em nenhum sentido, mas quando você acaba, até aquele exercício de montagem lá de cinema, que você pega uma imagem e coloca na frente da outra, a imagem que você botou anteriormente e a que está na frente, ela vai
se conectar, porque você que está fazendo esse processo de ligação. Daí eu faço essa ligação e depois disso eu pego essa imagem que eu... essa montagem que eu fiz e escrevo e faço o storyboard, tipo... faço o storyboard, assim, da animação. Tipo, isso já... de certa forma, já perdeu aquela originalidade do conteúdo, sei lá, do filme ou do vídeo que eu usei como base. E daí meio que, acho que fazendo esse processo assim, você acaba se apropriando dessa imagem, transformando em outra coisa. Daí eu faço esse storyboard e a partir desse storyboard eu começo a desenhar para virar animação. A Origem Produtora de Conteúdo, ela é uma produtora, uma empresa produtora baiana, hoje reconhecida nacional e internacionalmente. E dentro da produtora existe um núcleo de animação chamado Anima Bahia. É um núcleo que, assim, a Origem foi a pioneira do Brasil em um núcleo somente de animação. Foi a primeira empresa brasileira a entrar, a ganhar um edital, que foi o edital mais concorrido do Brasil na época, que hoje não existe mais, dentro do processo de desmonte da Ancine. Eles cortaram várias coisas e uma delas foi esse edital que era super importante, que era dos núcleos criativos. Então, o nosso núcleo aqui foi o primeiro brasileiro, o primeiro baiano a conseguir esses recursos que permitiram que a gente construísse nosso início praticamente nesse processo de produção de séries de animação. A gente desenvolveu 5 projetos de série de animação nessa primeira leva. Todos os 5 projetos foram viabilizados comercialmente através de canais de TV. Isso permitiu que a gente renovasse esse núcleo também como a segunda empresa brasileira, no geral, não só de animação, a segunda empresa brasileira a renovar o núcleo criativo, foi a Origem. O nosso primeiro curta foi fora núcleo, foi o primeiro curta que eu fiz, chamado Bruxinha Lili, que foi premiado em Gramado, no Grande Mado. Foi o primeiro curta, ganhou o prêmio em Gramado, aí a gente já começou a ganhar fôlego, né? Pegar ar. Né? Depois a gente foi premiado no FIS com o filme piloto da série Tadinha. E depois o filme piloto da série Fábula de Buca, que é uma série muito bonitinha que a gente fez também, que foi também veiculada no Zumbu e na TV Com, e tá hoje disponível no Play Kids, junto com a outra série que a gente fez também, que foi veiculada pela Disney, exibida pela Disney. O rei lhe oferece um pônei dourado com a crina mais sedosa que os cabelos de sua mãe, a rainha, dizendo-lhe que com aquele animal o príncipe venceria todas as batalhas que travasse. O jovem príncipe olha o animal nos olhos e diz que não o quer. A gente tem os núcleos criativos que são importantes. A gente tem a Griot, a gente tem uma produção que é muito relevante na sua proposta, que é Soul Outs, acho que é o Soul Outs, e que é uma proposta diferenciada porque é um diálogo com autistas. Então eu penso também que tem um pensar da animação, a mulher na animação da Bahia, as questões de gênero, né, e raças são tratadas assim, eu acho que de uma maneira muito especial, de uma maneira muito inclusiva e democrática. E eu penso que inclusive a Bahia tem um papel essencial nisso, num contexto nacional da ampliação do diálogo para a animação. Então a gente tem agentes que fazem, que cumprem muito bem esse papel aqui. Então, eu penso que a animação baiana é uma animação vitoriosa. E com essas políticas do Fundo Setorial, da Ancine, e os editais que envolveram inclusive o governo estadual e municipal, né? Editais, diga-se de passagem, muito bons, mas muito irregulares, né? Demora 2-3 anos para acontecer, certo? Mas já foi 10 vezes pior do que isso. Então, muitas pessoas passaram a ter oportunidade. Com o advento das escolas, certo?
que são precárias também, a Facom, o BI de Artes, a Universidade do Recôncavo, a FTC, a Universidade Católica, Jorge Amado, né? Com essas universidades, muita gente passou a ser produtor, diretor e criador do audiovisual. Então, uma parte dessa turma é da animação, certo? Essas gerações mais jovens, elas têm um contato mais amplo com a animação através da geração Marvel, geração DC Comics, né? Games. Então, está nascendo uma geração nativa da animação, certo? E isso fez com que aqueles pioneiros ali, que era só Chico Liberato, certo? Uma turma da publicidade, K.O., Marcos Alemar, certo? Nildão e Falcão, várias pessoas aí que faziam, né? José Eugênio, Neinho, lá o pioneiro Jorge Nascimento, que isso passasse, deixasse de ser apenas Chico Liberato como a grande exceção, né? Então muita gente entrou aí no circuito e hoje tem animadores fantásticos como Jamile Coelho e Cíntia, certo? Você tem aí Igor, ou seja, você tem aí, eu não vou falar nomes aqui porque eu vou esquecer o nome de muita gente, mas é muita gente fazendo, certo? Tanto fazendo no sentido autoral, que é aquele cara que faz o seu filmezinho, o seu curtazinho, como fazendo no sentido industrial, que é entrar num filme, certo? E aí tem aquela linha de produção, que às vezes o cara é só o animador, o outro é só o modelador, o outro faz textura, o outro limpa, o outro faz... Ou seja, então, é uma realidade muito legal o que está acontecendo na Bahia, né? Inclusive, nós temos longas metragens recentes, como Miúda e o Guarda-Chuva, Meu Tio José, que são longas baianos, certo? Rito de Passagem, O Último de Chico Liberato. Então, até longa, nós já estamos fazendo aí e mostrando a cara para o mundo. Isso é muito bom, isso é muito, muito interessante. Tem um festival forte no Animaí, que voltou agora, já na quinta edição. E a Bahia está chamando atenção aí.